corpo do empresário chegou essa madrugada na capital sergipana, onde pela manhã aconteceu uma missa de corpo presente com a presença de familiares e amigos. O empresário José Carlos Mendonça nasceu no município de Propiá, mas passou os últimos anos da sua vida entre os estados da Bahia e Pernambuco. Pinga, como era mais conhecido, foi responsável por trazer ao estado grandes artistas nacionais, como Elba Ramalho, Chico Anísio e Roberto Carlos, onde construiu uma carreira de mais de 50 anos. Pinga chegou a produzir mais de 15 mil eventos em todo o país, onde a sua última passagem por Sergipe foi em 2022. Foi o último evento que o Pinga fez em Sergipe, né? No Yacht Club. Fizemos a Noite Retrô com 12 artistas nacionais. O Pinga deixou um legado. O Pinga é um super produtor, né? Para o mundo todo. Produtor de Roberto Carlos, produtor do Pelé e de tantos outros artistas internacionais. A Fundação de Cultura e Arte, a PRP, publicou uma nota de pesar nas suas redes sociais, deixando um legado de imensas contribuições ao cenário cultural. A presidente da Fundação de Cultura e Arte, a PRP, Antônia Morosa, usou as redes sociais para agradecer a parceria na sua carreira artística. Você fez história e, por isso, entra para a história. O ex-secretário dos Direitos Humanos, Luiz Eduardo Oliva, também manifestou pelas redes sociais. Durante 3 décadas, Pinga foi considerado o maior empresário de shows do Brasil. O jornalista César Cabral guarda a garra e dedicação do empresário que marca o início da sua carreira. Pinga, propriaense como eu, foi um dos maiores empresários de artistas do Brasil, do Nordeste, o primeiro, sem dúvida. E a sua trajetória é muito interessante, porque ele começou realmente lá de baixo, trazendo um artista, depois dois, depois três, e trouxe todos os grandes artistas do Brasil por todo o território nacional. Então Pinga deixa um legado para todo o empresariado, para todos os artistas e para a cultura de um modo geral. Insuficiência respiratória e diabetes tipo 3 foram um dos motivos que causaram a morte do empresário. O corpo foi sepultado na Colina da Saudade, em Aracaju. Pinga tinha 82 anos e deixa um legado não só em Sergipe, mas em todo o Brasil. Muito conhecido pelos artistas, né, vários, mais de 15 mil eventos, dentre os quais não só shows com cantores, mas também futebol, amigo particular de Pelé, casamento de Pelé lá em Recife, inclusive, foi no carro dele, com o motorista dele. Boas recordações, quer queira, quer não, a gente entendeu que é bom ele ser sepultado junto aos pais, tá? No mesmo túmulo aqui na colina da saudade.